só quero uma coisa, mostra pra mim como é que é. Sangue de robô tem poder, eu vou dar distância até morrer. Agora é com vocês. Desempregado e falido, andava pela rua lascado e fudido. Atira uma cadeira, enfiada de dólar. Acabou essa miséria, mas o tempo demora. O mal, rapaz, vivia lagado, desempregado e falido. Atira uma cadeira, enfiada de dólar. Acabou essa miséria, mas o tempo demora. O mal, o mal. Desiludido da cidade. O mal, o mal. Pagão na mente a rola drão. Desiludido da cidade. Dia de show pra mim, eu acho que é um dia assim que eu aproveito pra fazer muitas coisas assim. Os horários assim são meio loucos assim. No caso de hoje é um pouco mais cansativo, um pouco mais movimentado, porque é um show de lançamento de disco. Quando você vai entrar assim no palco, pisar no palco, aí dá aquele friozinho, mas aí rapidinho já. Tipo, a primeira música já era. Um dia de show pra mim é um dia onde eu consigo meio que tirar todos os meus pensamentos ruins da cabeça. Geralmente a gente chega cedo na cidade, ele vai passar o som e tem um tempinho no hotel. O nosso horário é muito louco, a gente faz o show da meia-noite, vai, a gente costuma entrar uma hora, vai até umas 3 da manhã. Se torna até um pouco cansativo, mas a expectativa é muito boa. A gente fica lá passando o som até ficar perfeito, assim, né? Pra chegar na hora e tá tudo certinho. Estamos na terceira turnê, né? Então acho que é uma coisa assim, cada turnê que você faz é uma experiência a mais que você tem. Então a gente tá evoluindo cada vez mais e sei lá, acho que o show tá melhorando cada vez mais. Se você quer rodar, eu vou guiar. Vamos fazer o melhor que há.
Nos meus braços você se foi. Nos meus braços eu quero acordar. E das coisas que você não fez, porque não quis me incentivar a dar a volta. Mas a verdade é que a distância entre nós me fez tanta falta. Se você quer rodar, eu vou guiar. Vamos fazer o melhor guia. Se você quer rodar, eu vou guiar. Coisa no mundo melhor não há. Se você quer rodar, eu vou guiar. Vamos fazer o melhor guia. Tchau, Júnior, Disco 3, São Paulo. Muito obrigado pela presença de vocês. Vai com Deus, meu pai. Vai. Então que Deus te deu, entrou pra história do tempo. Charlie Brown Jr. Beatbox, que é uma coisa que eu já venho fazendo desde o primeiro disco que tem na música Aquela Paz, que é a música 8, que eu, assim, desde então vim desenvolver todo um trabalho de beatbox e baixo. O bass, assim, da voz, o baixo da voz, assim, quando você manda o subgrave do beatbox, você tem que dar pra parecer que tá o grave bem forte, assim. Às vezes você tá tirando um som sozinho em casa, eu como sou baixista, eu sinto falta de uma batida. Então eu faço uma batida com a boca que leva um groove e eu trouxe isso pra dentro do nosso trabalho. Se estamos aqui, foi por causa de vocês. Vocês trazem energia pra nós. A gente faz um puta show pra vocês. No respeito eu levo jeito. Beatbox é a batida que leva. Eu tô ligado e eu sei a energia que leva pra vocês e traz pra gente, que é mais ou menos assim.
terceiro alguém na visca. Delite, mas eu sei, eu saio daqui. Eu vou confiscar o que tiver aqui. Eu quero entrar, eu ver, quero só receber. O que vai fazer de merda, eu matando bem aqui. Tu manda de aqui, só nem o merda de você. Tu tem que chorar pra sair. Eu tô aqui pra te mostrar o dia aqui. Mas hoje acho que vai ser o... Eu espero que hoje seja o melhor, assim. Teve vários, né, cara? Não sei se esse foi o melhor, mas o que mais me marcou, que pra mim seria o melhor, foi o primeiro show que a gente fez aqui em São Paulo pra um grande público. Que... Os lugares que eu posso falar que são legais, como é Nordeste, Recife, Salvador, Florianópolis, São Paulo, Rio de Janeiro, várias cidades pelo Brasil que a gente toca aqui, que é muito bom. Hoje a gente vem com 3 discos de bagagem, tá ligado? E a gente vai tocar o repertório desses 3 discos, vai apostar um repertório do disco novo, e que tá dando super certo, entendeu? Então acho que hoje tende a ser um dos melhores. Então vamos aí. Ela achou meu cabelo engraçado, proibida pra mim, no way. Disse que não podia ficar, mas levou a sério o que eu falei. Eu vou fazer de tudo que eu puder. Se não eu, quer você feliz. Se não eu, quer você feliz. Demorou, se não vocês, quem vai nos fazer feliz? Yeah.
queria te dizer. Uma noite especialmente boa, não há nada mais que a gente possa fazer. Eu vou fazer de tudo que eu quiser. Eu vou roubar essa mulher pra mim. Eu posso te ligar a qualquer hora. Mas eu nem sei. Se não é eu queria fazer você feliz. Se não é eu. Guerra. Aê. Se não é eu queria fazer você feliz. Se não é eu. Guerra. Don't go away. A nossa identidade era justamente isso, de a gente fazer, poder fazer um reggae, poder fazer um ska, e a banda tinha uma sonoridade legal com outros estilos também, e que a gente foi experimentando e o Chorão foi encaixando o estilo de cantar dele, e assim a gente foi organizando melhor e foi evoluindo nessa parada. Eu acho legal isso, é na banda, tipo, de cada um também poder mostrar um pouco da sua individualidade. O Campeão Olímpico já puxa mais pro hip hop junto com o Chorão. Eu já puxo mais pra esse lado da guitarra junto com o Marcão. Então dá esse lado dessa mistura que se resulta no Charlie Brown Jr. Eu creio em Deus, meu bom, me traz. Ainda bem que eu trouxe até meu guarda-só. Tenho toda tarde e tenho a vida inteira. Já se foi aquele tempo da ladeira, irmão. Já se foi aquele tempo da ladeira, irmão. Meu escritório é na praia, eu tô sempre na área, mas eu não. Meu escritório é na praia, eu tô sempre na área, mas eu não sou daquela laia, não. Então, deixe viver. Vocês. Meu Deus, que bom que fosse. Tu me apresenta essa mulher, meu amor, te dava até um doce. Sem
eu vou entregar, não aguento mais. Mas se eu não falar hoje, talvez nunca veja mais. Pois um dia passa a se estender. As pessoas ao redor nunca me entendem. O dia passará se estendem, as pessoas ao redor nunca me entendem. Então, deixe viver, deixe ficar, deixe estar como está. Deixe viver, deixe ficar, deixe estar como está. Você. Santos. Eu nas horas vagas gosto de dar uma acelerada na picape também e tocar uma tequileira, né? Agora hoje em dia o Charlie Brown já conta com duas picapes que o Chorão tá tocando também, né? Eu gosto muito de mexer com picape, eu sempre tive o sonho. Então, tipo, hoje eu tô tendo a oportunidade de conhecer sobre isso, de fazer experimentações assim, tipo, na minha casa, tá ligado? Yo, coisas novas, tentando criar coisas novas, me inteirar muito de base, essas coisas todas, que é bem legal, assim, esse intercâmbio, essa motivação que se toma pelas coisas novas e tal, é fundamental. A renovação faz parte do jogo, com certeza. Perspectiva, as pessoas não têm oportunidade, tá ligado? Então, tipo, a gente tenta passar que, porra, que se você se centrar, se você tiver uma atitude diferente
inicialmente de dentro pra fora, assim, revolucionar a sua atitude, tá ligado? Como você vê as coisas, o modo como você vai agir, tá ligado? E tal, como você vai centrar o seu trabalho e tal. É muito importante, tá entendendo? E tento passar que, puta, que a gente também tem um lado sério, tá entendendo? Que a gente também tem um lado, tá entendendo? O lado que, pô, que cresceu, tá entendendo? Que evoluiu, não só musicalmente, mas mentalmente também. Ei, alô, som! Essa porra tá pulando assim, não vale? Um, dois. Eu vejo na TV o que eles falam sobre o jovem, não é sério. O jovem no Brasil nunca é levado a sério. Eu vejo na TV o que eles falam sobre o jovem, não é sério. Não é sério. Eu vejo na TV o que eles falam sobre o jovem, não é sério. O jovem no Brasil nunca é levado a sério. Eu vejo na TV o que eles falam sobre o jovem, não é sério. Sempre quis falar, nunca tive chance. Tudo que eu queria estava fora do meu alcance. Se já, já faz um tempo, mas eu gosto. Acreditar, mas essa porra um dia vai mudar. Se não mudar pra onde vou, não cansado de tentar de novo. Eu passo a bola, jogo, jogo, vejo, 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 vejo. Que eles falam sobre o jovem, não é sério. Jovem no Brasil não é levado a sério. Vejo na TV o que eles falam sobre o jovem, não é sério. Não é sério. Eu vejo você ver o que eles falam sobre o jovem, não é sério. Jovem no Brasil não é levado a sério. Vejo na TV o que eles falam sobre o jovem, não é sério. Não é sério. Que eu já causei muito distúrbio. Eu posso até saber porque eu me drogo. O que é que eu uso? Também senti a dor. Subindo eu fiz a rima. Agora tô por conta, pode ver que eu tô no clima. Eu tô no clima. Eu tô no clima. Eu tô no clima. Segue a rima. Só na sua mente você pode, você faz. Quem sabe mesmo é quem sabe mais. Só na sua vida você pode, você faz. Quem sabe mesmo é quem sabe mais. Evolução na sua mente, você pode, você faz. Quem sabe mesmo é quem sabe mais. Também sou rimador, também sou da banca. Aberta um do forte que fica tudo a porta. Eu tô no clima. Eu tô no clima. Eu tô no clima. Eu tô no clima. Segue a rima. Tive chance, tudo que eu queria estava fora do meu alcance. E já, já faz um tempo, mas eu gosto de lembrar. Cada um, cada um, cada lugar, lugar. Eu sei como é difícil, eu sei como é difícil acreditar. Mas essa porra um dia vai mudar. Se não mudar pra onde vou, não cansado de tentar de novo. Eu passo a bola, jogo o jogo, vejo, vejo na TV. Que eles falam sobre o jogo, não é sério. Jovem no Brasil não quer levar a sério. Vejo na TV o que eles falam sobre o jogo, não é sério. Eu vejo você ver o que eles falam sobre o jovem, não é sério. O jovem no Brasil não quer levar a sério. Eu vejo na TV o que eles falam sobre o jovem, não é sério. Não é sério. Isso é que eu já causei muito distúrbio. Eu vou até quer saber porque eu me drogo, o que é que eu uso. Também senti a dor, tudo eu fiz a rima. Agora tô por conta, pode crer que eu tô no clima. Eu tô no clima. Eu tô no clima. Eu tô no clima. Segue a rima. Evolução na sua mente, você pode, você faz. Quem sabe mesmo é quem sabe mais. Evolução na sua vida, você pode, você faz. Quem sabe mesmo é quem sabe mais. Evolução na sua mente, você pode, você faz. Quem sabe mesmo é quem sabe mais. Também sou rimador, também sou da banca. Aperta um do forte que fica tudo a banca. Eu tô no clima. Eu tô no clima. Charlie Brown. Eu consigo ver é só o peso do problema. É o sistema que tem que mudar. Não se pode parar de lutar. Senão não muda. A juventude tem que estar afim. Tem que se unir. O abuso do trabalho infantil, a ignorância só faz diminuir a esperança. Na TV o que eles falam sobre o jovem não é sério. Não é sério. Deixa ele viver.
essa faixa que vocês estão ouvindo do Aliados 13, que é a banda que eu tô produzindo, tem uma participação especial do Chorão, que como eu falei, ele tá começando a fazer os lances de scratch e tá mandando muito bem, e vocês vão conferir aí de fundo. E eu até fiz uma guitarra e outra música, então é uma banda muito querida que a gente, porra, tá trabalhando aí, vamos fazer essa porra virar. Aliados 13, valeu. Participação assim do Charlie Brown assim, se resume mais com certeza com a galera do rap, que é uma galera que tem muito potencial aqui no Brasil e uma galera que tem muita verdade pra dizer e com letras assim, sacadas assim, fenomenais, Sabotagem, a banca inteira RZO, The Menos Crime, Tony Kimba, então, todas as pessoas que são amigos da gente, que vão em shows, que eventualmente sobem no palco e que passam a sua mensagem. Aí, cola aí, Mikiba. Escapa daí. É nóis. Morou, mano? Vacilou na área, é pênalti. Rapaziada do skate, nóis. Diretamente pra você, EDCena. Qual é o problema? No hip hop, no reggae, no rag, no rock. Não tem stop. Passaram mensagem pros mano, nada de grana, só perceber. A nossa firma é forte, você pode crer. Sou antipagapau, meu dilema nacional. Me apresentei, Chorão, família Taribra. Então entende, na mão, na escupia. Não me lembro, mas a vontade de se cair de perto de mim. Jogo o marido do batom. Nós quentes, nós faltando bem que não dê. Que o mate engoli. Então entende, não vou descobrir. Não me lembro pela vontade. Tira esse cara de perto de mim. Não compare que não faz ou peça a ninguém. Que não vai consumir. Nós quentes, nós faltando bem que não dê. Que o mate engoli. Não deixa o mate engoli. Você não deixa o mate engoli. Não deixa o mate engoli. Não deixa o mate engoli. Chega, se que chega pra bater a letra. Letra é A, banca é classe A. Aqui quem quiser é HC. HC, então vai. Dizem que é remédio pra neurose. Mas a buzada acaba com os neurônios. É como até que você passa. Esquece até de você. Tudo bem, é que nem então. É da natureza, mas não subestime. Quem a criou? Não. Eu não brinco. Não brinco do que vale então. Desarruma, 1, 2, passa a bola, ladrão quer fumar, 1, 2, sem marcar, rapaziada, firmeza, curte o show, a trampa, sem arma, sem droga, sem queda. Ela quebrada. Ouvi-os falar, tô te quebrando e desistir.
acredito nisso mais. Verão aqui é legal, pra segunda carnaval. Mas na verdade todo mundo quer ver sangue aqui é legal. Todo mundo para ver o caos. O batuque, o massacre, o batuque, o craque, o batuque, a bola, o pobre sempre a bola. O batuque, o massacre, o batuque, o craque, o batuque, a bola, o pobre sempre a bola. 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 Vejam vocês, se vocês querem meu filho, eu falo um monte pra vocês. Alguns tem demais e alguns tem de menos. Alguns tem demais e alguns tem de menos. Tudo skatista na pista, mista, racista, não fala não na pista. Tudo skatista na pista, mista, racista, não fala não na pista. Eu sou de Santos, sou Charlie Brown, molecada só de bomba no canal. Somos todos estreiteiros, vagabundo é mal, mas minha cara e meu estilo é bem operal. É bem operal. É bem operal. Somos todos estriteiros, vagabundo é mal, mas minha cara e meu estilo é bem operal. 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 O lance dos fãs, né, meu? Acho que o lance de você... O fã tá ali pra te ver, né, cara? Tipo assim, ele tá ali... Porque ele pagou um ingresso e ele tá ali pra te ver. Então, o teu lance, você tem que fazer o melhor show e você tem que ter um certo contato com o fã, né, meu? É legal, é legal. É legal porque, assim, são fãs que têm uma certa frequência nos shows da gente. Então, já é uma galerinha que a gente conhece e até confia já. Então, já dá aquela abertura a mais porque você conhece e tal. Eu idolatro, assim, os fãs pra caramba. Eu acho que, porra, eles são o motivo de todo o meu trabalho, acho que da galera também. Porque quem toca sabe disso. Tipo, você toca e você vê que você tá agradando a galera, que você põe a galera pra pular. Acho que essa é a melhor troca que tem, entendeu? Pô, eu procuro dar a maior atenção possível aos fãs, cara, porque... A gente tá aí graças a eles, né, cara? Ter aceitado o nosso trabalho. Então, pô, sempre que dá, eu vou e dou maior atenção. Tô mó feliz porque é por causa deles que eu tô aqui hoje, que eu vou fazer esse puta show, tá ligado? E agradeço a eles. Muito obrigado! Ah! O futuro é tocar pra caramba e conquistar o espaço que a gente merece e manter quem a gente conquistou, tá ligado? Eu penso, assim, sempre tá tocando... Saca? E poder gravar também, poder ajudar as pessoas também, como me ajudaram, entendeu? Ele tem a intenção de gravar um álbum duplo aí, ao vivo, e um acústico. A gente é a mesma coisa desde o começo até o final. O Neguinho é do mesmo jeito como vai na padaria, faz o show, é do mesmo jeito. E sempre tá ligado esse lance da música e, se Deus quiser, com muita saúde, né? Eu só não vou na padaria de terno, tá ligado? Mas de resto eu tô por aí. We'll be right back.
gosto de transar no escuro. Escuro, eu ainda perco demais. Mas o dono, eu vejo que se vai, passou. Deixou pra mim um pouco mais de apimentar você. Se dá vontade então, eu fico à vontade então. Me deixa à vontade então, eu te deixo à vontade então. Aí, é, terceiro disco, terceira turnê, tamo com tudo aí. Esse disco já saiu uma vendagem boa, tamo fazendo shows bem legais e tal. Pô, sei lá, se a gente tá um pouco mais maduros, tá entendendo? A gente tá tocando mais músicas desse disco novo, misturado com os dois últimos álbuns, assim. Eu até acho que, tipo assim, a gente é muito mais uma banda de se tocar ao vivo do que estúdio, entendeu? A gente se sente muito mais à vontade tocando, tipo, no ensaio, ao vivo, no show, ao vivo, do que gravando, entendeu? Porque a banda já nasceu assim e já foi sempre assim, né? É, Charlie Brown adverte, não tem sampler. Hoje de noite. Thank you.
Queria agradecer muito, muito mesmo, vocês terem ajudado a gente a fazer mais essa festa. Valeu, Chupeta, valeu, molecada aí. Valeu todo mundo aqui do povo, morou? Valeu, molecada aqui na frente, todas as menininhas. Valeu você, valeu você, valeu você, valeu você, valeu você, valeu você, valeu você. Morou? Muito obrigado, meu. A gente tá aí. Também sou seu fã. Aham. Eu não era, mas eu fiquei agora. Ela chora o cabelo traçado. E vida pra mim não é. Disse que não podia ficar. Porra, caralho. Que vexame. Isso aqui é um acorde, eu vou explicar. Isso aqui é um acorde complicado, é do jazz. Seu perfume é sua maresia. Ia pra pista andar de skate todo dia. Me sinto bem melhor, me sinto bem melhor. Charlie Brown Jr. Especial pra mim te vi. Onde eu te vi, você também me viu.